Os limpadores de para-brisa do meu carro não estavam limpando corretamente os vidros e eu acabei de descobrir o motivo. As paletas são novas, então as paletas já estão descartadas, seu detrator da má limpeza dos vidros aí na chuva, tá? O que acontece é que esses braços aqui, os braços onde ficam as paletas de limpador de para-brisa, eles foram pintados, tá? Eu mesmo pedi para pintar eles num tom aí black piano, né? Como vocês podem estar vendo. E acabei de verificar que a montagem deles foram feitas de forma errada. Eles estão montados de forma invertida. Então, olhe como está montado o limpador do meu carro da forma errada. E olhe como que geralmente fica montado o limpador do Honda Fit aí de primeira geração da forma correta. Você já consegue ver que o meu está mais centralizado no meio, ficando aqui faltando um espaço desse lado aqui do vidro do carro, e do outro lado aqui, ó, faltando mais espaço ainda. Então no momento que ele está limpando em movimento, fica essa grande faixa dos dois lados do carro sem efetuar a limpeza, aonde na prática eu perco bastante a visibilidade. Então agora eu vou estar fazendo aqui a montagem da forma correta e vou estar mostrando para você o resultado. Então galera, se o seu limpador de para-brisa não está funcionando corretamente, não somente no Honda Fit, mas qualquer veículo, os itens que você precisa avaliar, além das paletas de limpador, é se a montagem dos braços do limpador de para-brisa estão feitos da forma correta e se as posições das paletas também estão colocadas da forma correta. Como você pode ver aqui, uma é diferente da outra também no quesito tamanho, tá? O comprimento aí de uma é maior do que o comprimento da outra, para conseguir aí pegar todo o para-brisa do seu carro, também de acordo com a montagem aí da forma correta, é claro. E tá aí o resultado, os dois limpadores funcionando perfeitamente, pegando toda a área aí do para-brisa. E aqui pegando uma situação de chuva, olha como está o para-brisa do meu veículo. Vou mostrar aqui para você agora na prática aí as paletas do limpador de para-brisa em funcionamento. Melhorando bastante aí o campo de visão. Limpando praticamente todo o campo de visão aí, tá? Para uma melhor direção aí, na parte necessária para ter um bom visual na pista.